te foder, Dysar! Ah não, foda-se. Pensava que era um vídeo novo do Tiago João, já estava todo excitado, meu. You turn me on like a light switch when you're moving your body around and around. Yo! His palms are sweaty, knees weak, arms are heavy, there's one on a sweater already. Mom's spaghetti is nervous. Não consigo sentar. Consegues? Ah! Ah, não consigo, não consigo, não consigo. Ah! E foi um erro. Caralho, vai para o caralho. A pizza é sem ananás. Foda-se! Qualquer sítio funciona. Collision and now there's a penalty. And then there might be some obvious momentum and it looks dramatic. That to me is not a penalty. Eric Bailly or Nat Phillips by Paul Tierney. And duas. Bora, Daya! É isto que eu queria. Oh meu Deus, estou na minha. A boca da Rock, vocês não têm noção, mano. Oh! Ah! What the fuck? Oh my god! Isto é tudo! Eu não sei se me caguei ou não. O meu filho vai comer a filha do Tiago João e no fim vai dizer assim: finalmente um homem na tua vida. O cabelo não chega a mandar para aqui. Cadê? What? Festa flashou. Olá, meus amigos. Foda-se! E a Miss Mushrooms também. Miss Mushrooms? Oh, já se descuidou! Queria muito agradecer ao senhor que mata as vacas e outros animais para que os não vegans e vegetarianos possam degustar essas iguarias. Mas estás-te a passar, meu pássaro maluco! Sim! Para imediatamente! Olha o Rico a levar do Tim e entrou de ti! Mano, que timing, mano! Pá, fica logo extraordinariamente bem impressionado. Filho da puta! Foda-se, disse! Mas o que é que ele precisava? Ele precisava desta merda! Não, diz-me! Nesta merda desta frase, era preciso o extraordinário... Foda-se! Caixa! Eu nem posso fazer força com o rabo, eu tenho que deixar, eu tenho que aceitar. Sabe daqui, o que é que sabe o que é aceitar? Sei. Pois sabes. Holy shit! Ai, oh mano, não aguento! Fodi a cadeira mesmo. Nem estou a gozar, fodi mesmo a cadeira. Eu adoro vídeos chupa, fora chupa, de contexto. Não trinques, chupa, chupa, chupa. Chupa, não trinques. Sipping on chá, sipping on chá. Intera-te a cena, estou sipping em chá. Sou fã de Jesus, mas também curta lá. Sipping on chá, sipping on chá.